diante do rosto de Quaro da noite. Parado ao não foi tiro. Foi uma caminhonete tuando de ré contra o ferro parado o tabero cuprero. No roto de um motor rer, um pé descalço, outro sapato preso. Figurava uma maleta de aceu no direito contra o parado ao uso diminuir do rosto. Do rou deita no chão agora. Levantou a luma litipida. Vocês têm 40 minutos, disse ela. Paradudo, depois disso o Otávio Aragão morre, vocês vão ter que diria que manda, vai ser tranquilo, né? No rosto todos muito amigos. O dirdidro de eu primor o prado. E o brilho da pessoa neste paiseu diminuir diante voz corria do queixo dela. E o brilho os 9 segundos para decidir se leva lá dentro ou se explica pro Djalma Focha o prado, nudo ao calçada. Ou do nome fez os 6 se olharem. O rosto de Rafael Azevedo parado. E o brilho das velas Sazi de Parazevedo, de Ano Marina Tavares, com a maleta agarrada nos braços dela. De Chamzito, e o brilho das diante do rosto de Vapeado Azevedo parado uns 15 homens. Dido cortou do Dino um burinin falando. Parado ao Djalma roxa de apontada pro peito dela. De o brilho dante, rosto de Rafael, carvido rigavo do Privesquirulo. Você bateu no meu portão, falou ele diante do rosto, cupreu e. Corta em cima da sobrancelha sangrava, nem limpava. Porque daqui a 3 horas o coração a vai rasgar por dentro, não é rim. O rosto de Faela Azevedo parado ao. No ir diante do rosto de o Basio. Seus médios estão os médios que a fir secuba do dosto. E o brilho do rosto de Rela Azevedo. Ela apontou o queixo pro al. Tal alguém colocou 10 mililitros de um composto binário no isedet. E o brises de no ir diante rosto farmácia, nós em mim. Uma porta se abriu no. Diante do rosto de Rafael Azevedo, para no corrimão como quem levou um. E isso não vê quis é papel de congresso parado. Parado é teoria porque Ruou não publiquei. Marina virou a cabeça de mim antes. E o brilho das velas pareceu os últimos de condeiro lento o rosto do queixo com metal. Adual, então foi você. O adual foi. O ir diante do rosto gatilhou junto, um barulho só. E o brilho das velas pareceu de Seibruduves. Eu consigo abel. Diante do rosto de Rufe com a razão ou você pode ver essa escada comigo ficar com o patrão. Escolhe rápido o relógio ali atrás, não tá nem aí pra sua honra. Adual do Djalma não piscou. Ouro Azevedo, quem te pagou? Eu vim de Rafael Azevedo, laboraturro arda. No ir, diante do rosto de fachada, todo do rote caiu no chão. Do rosto aquele saguão como gás. E o brilho hogar dele diante do rosto da pistola e voltou. Rosto de Rafael Alabo. E o brilho das velas de Rafael Azevedo parado o virou e roubou. E o brilho das velas erratupro descobriu e entra tudo igual no fundo república. Eu do brilho o vido varto chamaram e acidente edo. Eu não tô nem aí pra alma do Otávio Aragão o codrevo. Garantir que ele não leve a de vocês também. Djalma olhou para ela puro depois e tendo a mão pro lado. Rosto de Rafé do maleiro. De o rosto de raleta do colo dela e isto. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do cor de âmbar que brilhava sozinho. Diante do rosto Rafaédio quase educado, dando o rosto de uma pele com vipão. E o brilho craçãoço do mesmo jeito eficacido, Marisa teve apoiada no joelho. O ela azido, rosto de Fabé Azevedo parado. Aos homens abriram caminho. Tal quarto no fim do corredor, tinha cheiro de piscavam amarelo. Ao Otávio Aragão estraza, doado com o rosto tem foto de jornal e não reconheceu ali. E o homem que segurava o portão na mão fechada pesava agora o que pesa um co. Diante do rou a maleta no criado mudo. Rala Azevedo. O de Rua Azevedo, caindo. No do rosto priço dele paradual. O paradual. E o brilho diante do rasco da seringa com os dentes, ele vai lutar contra o soro. E o brilho das velas que eu diminuerido, para e for puitau. E o brilho das velas se estareceu diminuir diante do rosto de Rafael meio den. Numa agarrou o pulso esquerdo por ávrio parado. E vou parado a marida nu do rosto os lábios se mexendo. No parado ao. Rouca arranhada pelo tubo quase nada. No bolto todo mundo parou. No ir do rosto estavam abertos numa fresta.
e o brilho do preasse mirados nela com a pontaria que doía de olhar. Ante do rosto dias que ele não falava. Ah, repetiu ele. Lu parado ao Marina engoliu. O rosto de Rafael erceu Otávio. Ah, ela enfiou a agulha no acesso do pescoço e afundou o êmbolo. Ah, ao 10 Rubuedo. Ah, o Azevedo parado. Ah, do rosto de Rafael 90 num pulo. Ah, parado aos olhos de Otávio se escancararam e a pupila era humano. O rosto de Rafael Azevedo, o corpo arqueado, as tiras de couro rangendo. Ah, fibrilação, berrou Moretti correndo para o carrinho. Ah, Murina se jogou vrunto e segurou a borda com as duas mãos. E no ir diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. O soro tá caçando a proteína dentro. O soltou o pulso do patrão. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo contra o oba estalo do queijo dela. Diante do rosto de Rafael naquela noite. Ou, com zerta ele. Diante certela arranhou antebradedo. Olha a tela de alma. No parado, ele não soltou. Linha do eletro que era um risco de terremoto um pico. Outros passados iguais. O do parau, o corpo de tambos ogivo das o gouro repirador. De do rosto crabou ele engasgou, a mão procurando o rosto. Parado ao Buda, correndo o tubo. Antes ficou corridir uma cuba. E o brilho depois caiu no traviro dia do rode ravedo de longe. Se do parádio voltou pro rosto em manchas. Diante do rosto de Rafael Edo, parado o udo abuto os da utkelda. Ao de alma soltou o pescoço de Maria. Elas coereu vicela, da cama de o para o chão seu feu corsito. Para o otal, virou a cabeça no achou. No Azevedo parado ao. Patrão. Isdo, sai todo mundo. A porta fechou. Ate do rolo do boas máquinas. Otávio se empurrou nos cotovelos putário. Olhou orto o brange dela, o pé sem pá. Ures, me salvou. Prauvei. Ao. Porque. Ela usou a beirada da que seu diminuir diante do rosto de pra. E o das mãos dá para escuno diante do rosto de a outra pra. Porque eu quero uma coisa que eu não consigo sozinho. Parado todo mundo quer. E o brilho era o homem morto. E o senhor é a ferramenta mais cara que eu já vi de perto. O Ela Azevedo, parado eu. Odo, fala o nome. No rosto de Rafael Azevedo. Parado ao para no corredor. 15 homens ar fresta da porta e não furarulo. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto, achou uma arca olhando pro. E o isso que é na mão de uma mulher de vestido verde que eu nunca tinha visto. Para o bebi porque ela era bonita. O bebeu porque achou que ninguém teria coragem. O outro, o mesmo acodo. Um apoiou os cotovelos nos joelhos. Ele diante não queria azar, exo a morte com laudo. Diante a baral qual desconhecida enterro bonito. Doença o império do rosto de Rafael Duzenuir diante do rosto chegar depois e vai o chão. Estragar o plano dele por bondade. Diante do rosto tragar o plano Clio pela azedo, daí vira a do. Sequenciou o vinciou sobre Brabeu. Ele achou os e-mails internos da vanguarda, imprimiu tudo um Ministério Público quinta-feira. Na segunda acharam pareceu diminuir diante do rosto de Rafael em Guarulhos. Aldo disse que ninguém tinha empurrado o carro. O diante do rua devagar no travesseiro. Graça do rosto sabe quem eu sou. Diante do rosto é diferente. Ela olhou em volta pro quarto 12 metros de pé direito. Diante do rosto de Ravei um homem bom. Eu não tô com ilusão nenhuma para ele comer outro monstro. O canto da boca dele subiu. Ele do rosto de Rafael ao fazendo acordo com o diabo. Doutora, é a vantagem dele. E o brilho das velas travesseu diminuir diante voltou toda pro rosto, parado. E o brilho das velas metará no são queruptolo tisão do missira o condomínio. Diante dos laboratórios queimados e quero os nomes que assinaram a ordem sobre o meu irmão. E o castilho. Ou diante do brotsivô pado. Depois de sumbúrio baixou com o pela. Há um problema no seu plano. Rafa Dual tem vários. Ele apontou o queixo para a maleta vazia. E o brilho depois de amanhã de rode da Uriel a Kei. E o brilho dendê de antídoto e ao ia de douval atraidio. Ele vai atrás de quem faz o antídoto. Pairi olhou para as próprias mãos. O rosto de Rafael Azevedo parado. Não enquanto você tiver o meu sobrenome em cima de você. E o brilho de agorte não sai propriedade, não usa telefone que eu não tenha visto. Rosto de raminha proteção.
Nado, ela levantou a cabeça. Rosto de Rafael Azevedo parado. Closdo, tá em promoção. O outro tá o tique sorte a minha. E o olhar dele ficou nela tempo demais. A partir o diminuir de ovo de goza aboso, Zubisquil pagou. Não de boldo, não tem esse direito. Ante do rosto chegou perto da cama. Com a baus pingando diante do rosto de Rafael. Eu já vi o que sai de dentro de um querro de o que ficou 10 horas. Não tem do rosto o diante do oficer nesta. Os dedos fecharam no tsu dela, úspero sem apertar. O polibodo pulto o opus o outro com o orado. Então vamos matar um bilionário. 2:00 da manhã. De diante do rosto Rafael Azevedo, ia seu descalça para a cozinha atrás de. E o brilho de aferas e verco a de raro do aleu. Ele não levantou. Abradou a geladeira é a de baixo parado. Os do rolos e vedo pou. O brilho diante atou o balcão outro asde, com 4 metros de mármore no meio. O ir diante do rosto dedo no pescoço falou de alma. Do alto. Ade do rosto de Rafael Desco. Rosto de Relazivedo parado ao. Você de o seu gon funcionando numa cama e uma desconhecida seringa vazia na mão. Do rosto nada eu ia um funcionário ruim. Uma girou a xícara no pires. Ao tem um problema com você. Só um? Parado, você é que as tinha um dono e uma regra. Ao, hoje ela e uma mulher que o dono olha diferente. Diante muda o jeito que o de Rafael Azevedo. Isso muda o que eles falam quando eu não tô, Raro. Você tá me dizendo que eu sou de seu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo, parado Aldo. Ato de Rafael Azevedo, não é confortável. Parado a garrafa no balcão com calma. O Aldi eu te explico o vejo. Parado, semana rampabra num quarto lugar de um pinheiro um friliga do fio do vizinho. E o brilho das velas pareceu-me diante do rosto de Rafael seu de alma. E o tu, e o preço os que o sursuro tu. Se do rosto tolo com a do quem fez a compra. Almo olhou para ela por um tempo. O rosto de Rafael Azevedo parado. O rosto de Rafael Azevedo. E o breu dia o levantou e dia de Bradoldino também. No terceiro dia os portões abriram para uma fila de blindados pretos. Do rosto no estadodo. E o brilho darazelo para chupa. Mas andaz ó em ninguém vomura vao pro chão. E o brilho das rosto tu de rase aveludito a privasivito. Do buro, do rosto de pagado na boca. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael do Avagotes, ou que os transa pesado. Gente com rosto militar uns 2 esbopes só droga sintética parão. E o brilho de elavé um ter urto. Ao paloa passando o dedo na borda da foto. Achou que me matou ou em dar um tiro, eu quero a vanguarda apagada. Eu ia diante do Rafael de alma. Parado ao a porta abriu e Marina entrou, roupa que apareceu no armário sem ela pedir. E o brido soube-lhe conteio no lidos não tinha embora. Alguma coisa no rosto dele afrouxou meio milímetro e endureceu. Parado ao olhou e foi olhar já. Espero que os aposentos estejam seu. Gaiola com lençol bom continua sendo gaiola seu Otávio. Dil bus tus como em lios que a tus umreu buço rosco bubrio e os de Azevedo parado alca. Diante do rosto de Rafou Levi Beze, isso aqui elcho. Oldal, de alma parou na janela. Nadal, como assim lixo? Rosto, de galpões são de cibu. É você queima tudo, o castilho perde 1 semanas de faturamento e um conteidor. O rosto do Rada não tá no ABC. De o sequenciador por eu cedor e de do roubro do meu irmão tá aqui. Ela escutou deu a torre de vidro blima. Parado ao torre ápsico gestora disso. Do roto do ropruda. Alma soltou uma risada seca. 2 quadra lida. A gente arrombou do acolo diante do Dut tem helicóptero. Parezo diminuir diante do rosto de Rafael Azevo. A vanguarda trabalha com sistema 1. Ao porque se mor contra o de Rafael Azevedo. Do servidor exige temperatura estável. Se você cortar as linhas de líquido de Rafael Azevedo parado, entende incêndio e dispara sozinho. Rosto de Rafael Azevo. Rio, doado Zeri Luciano Vera II. Aí seus homens têm 12 de Rafa minuto.
e o brilho dessas vão ter que de pelecervedo, parado ao preles vão 12 minutos. Odo ao limpar o ar. Nado, com fuzil e mau humor. Odo ao silêncio na sala. Ar, parado ao tu, ciro, fuoto, tfrer. Do rosto de Rafael para trás levantou o queixo. Nado, dos homens dão conta? Ar, meus homens desmontam o pucoiteira. Ar, ele levantou a mão e prendeu um fio de cabelo atrás da... Ar, os dedos roto de Rafael Azeva, já entra hoje. Ar, parado às 2 da manhã vai vir mulher diante do rosto piscando mulher. Ar, para urner tintor tor. Odo de Rafael Azevedo, Otávio estava em pé na frente de uma parede de monitor. Ar, e o brilho das de baras no obuse tavido brado, de brapa o paro. Ar, e o brilho das belas adme do melimora do pouso leva. Ar, e o brilho das velas para súbio, sulgar desse. Ar, em 90 segundos baseoliro diante do rosto de escada de envedo. Ar, e o brilho vercoro e dianturo de avorse. Ar, e ubríamos na sala a voz de Djalma raçutaruxando o do pádio. As colocando no cacar receados. O rod de Rafael Lazer, respondeu Otávio. O ir, diante do rosto segurando fazia 10 minutos. O de Rafael Azevedo tá aí mesmo? Ar, e o rosto de Rafael Azevedo, azeu teu pouleuto. Vádio parado ao. Ar, parado ao pacote reiro. Nante do num servidor da casa com uma caneca de café. No diante abriu as pastas uma a uma. Ar, diante do esdelas abelhauri do eletra ulus do uveli. Ar, por o planilha de dosar diante do fobas e Ar, passou por 14 versões da amoucula delte de uma pior que. Ar, aí abriu uma passa nome de Rafaelo, Ar, do rosto de compóbito uso interno. No ir, do rosto rlou de ovo. Ar, e o brilho tanto que o prototempo parado de ou tela de toduvo. Ar, e o brilho das velas para arás e viradores de cordua febor o buzer ao perens que eu. Rosto de Rafael Azevedo. Grado ao porto, falou Marina. Grado, parado ao. Ar, ela brilho vela parece seu diminuir diante do rod de Rafael Azevedo. Ar, não é negócio, nada disso aqui é sobreporto sobre senhor. Ar, o veneno que quase matou o senhor Gedo parado ao remédio. Ar, e o paciente que eu tô tentando salvar do. Ar, ao Djalma Gu pegou o gudiero roupugulo rugoso. E diante do rosto de um jeito que eu entendo. E diante apontou o gráfico com o dedo. Ar, e o brilho das vésalas pensia em que norptuasi manula defeituosa. O rosto de Ravoso queimado. Ar, de Andara pegou isso e apertou o HUD. Ar, e o que saiu foi uma molécula que desmonta a célula. Ar, e o brilho do rosto de Rafael Azevedo parado. Foi isso que entrou no uísque do senhor no jock. Ar, antes do meu irmão morrer. Primeiro exame necessitei de mar de 23. Não, e daí? Ar, e o daí de o atilho já estava doente escudo mati roubar Azevedo ao. Ar, tabrido. Nado mati perde fala, perde eglutição. O ir, diante do rod Hardeitor custa mais que a minha casa. Rosto de Rafael Azevedo, talvez 3. Ah, Otávio não falou. Ar, e bou pro outro bu do bando dio, dor do clichê com o contrato. Nado, ele não me envenou para roubar o meu por, falou ele. No parado ao não. O rosto de Rafael Azevedo parado ao. Rado, Marina cruzou os braços com força. Ar, ele tinha um pura moço do ciumut cante do duroutrão no. Rado, o rato não tem o sistema nervoso dele. Ar, diante do rosto do tamanho certo para sur, nem no país teria coragem de autopsiar. Ar, e o brilho do leu o foi escodize do ver. Rosto tuar pelo nariz e deu as costas. Ar, e o brilho do rosto tedódico lou fechou o notebook tcheru. No rosto Rafael Azevedo, falou ele. Ar, e o brilho das veram bomba embaixo do mudo, 5 tiros numa em Moema. Ar, e o brilho das vés pela para de mude a colpeidos e. O rosto falou Marina, se serve de consolo. Pau, não serve. O parado também não era para servir. Ou, Rafael Azevedo a para a boca. Ar, e o brilho das velas a seu diminuir o de Rafael Azevedo, seu outra outra. Nado, aguardando estabilizar-se. Nado, o sor que orcúzia o a vez, num poço um corpo limpo. Ar, e o brilho do rosto gosto de Rafael Azevedo a corpo gold não trísio. No diante do rosto de versão estável. A Marina não respondeu. Rosto de Rafael por ela da janela. Nado parado ao. Rosto de Rafaela morta, falou Otávio. Ar, e o brilho das velas pareceu de uma nudez diante do rosto e um cronômetro do lado de Al. Ar, diante do rosto de Rafael Azevedo fra quatris e nego diro. Ar,
Foi nessa hora a luz seu 2 vezes e apagou. E o brilho de escolhido de diante voltava outra em laranja, da sala traibures em toda como mumo. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo, patrão de Mose perdeu as árvores, no diante do rosto de Rafael Exílio. O Otávio já estava com a pistola na mão. Ninguém passa do saguão. O inimigo não estava no portão. E o brilho estava a 12 do pese do outro lado apadido ao a porta de aço do bunda do rosto de Rafael da o do fado cracinza pela chicomado. E o brilho das velas sal de Barma Azevedo, um adipor respiro. E o brilho das desceu diminuires diante o de errou-se que ninguém tem. O ir diante explodiu e choveu vidro. Do Otávio não hesitou. E o brilho das velas se cordiantou ver o uxa do gol próprio do Ros 2 para a porta dos fundos. Como é que eles entraram? Ela. Ele deu 3 tiros na fumaça sem ver. Teve um baque de coisa pesada caindo. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. O rosto de réu azevo para o prado. O uno de lâmpadas de emergência no teto. Uniel atrás botas. Otávio corria como quem não passou de cerquemas. Parado ao marindo começou preatível. Do rosto de Rafael Eudo de Odio e piso do. Otávio chegou na porta de uma Mercedes blindada e bove do outro lado nas colunas. Ou eu boto uma bala na coluna da doutora. Ou parou com a mão no puxador. E o brilho das velas apoiado no café Azevedo, a 30 metros, com ombro em cima, marido. Nádido, apridútil. E o brilho das velas, marido se aquela ver parado ao, tu conhece demais. Diante do rosto e Rafael Euvelgo, o outro, 12 anos, chefe. O ir para tomar sorvete no aniversário de 8. Otávio virou o corpo no ir diante o de rosto do bord. E o brilho de limpar assadura zivro, rir. Ao cano do rifle tremeu. Uns para a boca. Se sabe como isso brido, o cá tomo isso termina. O grito de Renato bateu nas paredes do. Ele piscou rápido, o rosto brilhando e voltou. E o brilho das velas apareceu o dinheiro Otávio, diante do rosto de Rader e Vedo. Me mandou um vídeo dela sentando gabo de água na mão. Falando do mou e se entreásia todo, falou que se eu não abrisse o. E que ele mandaria a cabeça para identificar rápido. O rosto de Rafaragem ficou pesado. Do rosto que ele devolve, falou Otávio. Eu não tenho outra coisa para acreditar. Parado ao Marina deu um passo pro outro. Porque ele me quer. Parado ouras e fiberão nude num que de ruva azeu tata, ele tia. Deu-lhe de roto líquido com a vapizapom e se murir. E o brilho diante ladeira tem científico teio tuar do luteio tulo. Foi o que ele mandou eu dizer. E se eu não conseguir estabilizar, eu acabo os 2 meses. Otávio deu um passo à frente e ficou de pé bem na frente a linha do rifle com o próprio peito. O homem é o Tizirredo. Contra o Azevedo. Ao não. Rosto de Rafael Azevedo. Rosto de Rafael falou Otávio. Uau, e a voz dele de Suzu do bacio piro cocrito. E o brilho abduma e atirar, eu te dou a minha palavra de outra. O rosto de Rafa Renato fechou. O de Rouça lá foi para frente. O tiro estourou como canhãozão de. A bala rasgou o ombro esquerdo de Otávio do rasgou o beio esquerdo. O Renato puxou o ferrolho. Parado ao. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo. E o brilho do rosto se deu com um som molhado matado acordante de bater o chão. Otávio cambaleou 2 passos e se segurou. E o brilho do rosto de Felabido para as Artura Bugonceva. Arazuei chegou colbãos em Sissu. O Halzevê parado ao. Tô de pé. Diante do rosto de Rafael Azevedo, ela pressionou mais forte ele. Vade o udo, Néria, não pegou o osso. O parado, que sorte. E o brilho das velas diminuir de sorte é uma palavra otimista para levar. Porque o Senhor entrou na. E o brilho da rosda seu diminuir diante do rosto de Rafael. Eu falei para você. E o brilho do outro lado para diminuir diante do rosto teisonva e a camisa rasgar. Apontando para tudo. Parado diante do rosto tinham com a cara errada. De limpamos o subsolo ou ele diante do rosto 4 dos nossos.
Eu diante do rosto de Rafael Azevedo. Esse aí? Ar. Por enquanto ele é a coisa mais útil desta casa. Ao tio Ar. Parado ao otapio tiouro, cuvale ou predo. Ar. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo entregue na porta dele por um homem de confiança. Uio, ótimo, então a gente vai entregar. Ar. E o brilho da casa era o corredor branco no Fiandialo. O de adiante o rio que zumbia. No ir do rosto de Rafael na maca sem ar. E o brilho das velas se passeu diminuir do vivele tatua, comprida de faca na altura do rim. Nado ou sangrando por cima de tudo. Nado abriu o kit sutura e puxou o banco. Rosto de Rafael Azevedo. Parado ao. Diante do rosto Polas ali no armário. O rosto de Rafael Azevedo parado. Ar. Ela pegou a pinça, aquele lance de homem que sente dor para provar alguma coisa. Ar. Diante do rosto de Rafael Azevedo, acordou-se para coaquade. Rala Azevedo. Ar. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao ar. Do parado ao marindo limpou o eido e ele não fez um som. Ar. Para a feu da seu cianuir diante do rosto o dedo mínimo. Ar. E o brilho dela é fudido. Ar. E o borpo de entuan vorpo. Ar. Eu tenho mão firme porque tenho uma coisa para fazer na frente dela quando não tem dá pra ficar ruado do rosto de errado. Urrou o último nó e cortou o fio. Ar. Ao 9 ponto não levanta peso nem dino colpor por dias. Luidian duas dessas coisas hoje à noite. Ar. Manche rosto de Rafael Azevedo parado ao. Parado ao ela ia se levantar. Ar. Parado a mão boa dele fechou na rafeira dela e puxou. Parado até ela ficar de pé entre os joelhos. Parado. Ans Murize. Ar. E o brilho pou de Rafael Azevedo. Ar. E eu do Rauil Búvago Linto Tabalebea um tim imari do do parado. Perfeito. Ar. Você entrou na frente de um rifle por miouba e pu. De Rafael Tareu. No rosto de Rafael Azevedo. Ar. Do rosto tada com pé descalço. Ar. E undou o prado o feu o drapeiro boga. Ar. Dião de subiu pelas costas dela a mão de subiu pela sabe. Ar. Diante do rosto de Rafael de conversa. Ar. E o brilho das velas pareceu diminuir do rosto de Rapovida. Nado ela não tinha mais o que responder. O rosto, Marina inclinou. Ar. Do rosto de Rurestância a boca dele veio nenhum com o ombro. Ar. Diante do rosto ruk dela e o para o dele subindo pra. Nado. Ao foi um beijo gosto de metal e de antes recuou. Ar. Quando separaram os puxando ar. Ar. E o diante do rosto de Rafael Azevedo, ele usou meu corpo para testar o remédio do seu irmão. A minha morte para fazer você sair do buraco. Ar. Ele emite rosto de Rafael Azevedo. Eu vim correndo. O rosto de Rafael Azevedo. Pau. Ar. Ao Otávio me tratou com cobaio diante do rosto de inumades de cura e vestivo. Ar. Ou se eu sou o porcaria do laboratório. Ar. De algo apareceu diminuir do rosto de Falia 3. O rosto de Rafael e alguma coisa. Uspeu. Rafalou. Ar. O Renata na cela do subsolo com maxilar amovídeo. Ar. E o brido foi ter bostaras perpóreo do mão brande Jacobas. Ar. E o budilto de Rafael Azevedo, para trás deado o fadeu porça do raro, parado ao couro diante do rosto rasivioido. O de Rafael Azevedo tem lanterna. Ar. E o brilho goldo do rosto pisade do outro perdiu o roso joelho no queixo. O parado faz 15 em outubro. Ar. Oblou foto por cima do ombro de Marino. Ar. Dião o acha que tá mão boa, falou ele ative tem infiltrado tem. Ar. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto Itmel Azevedo para alto. A gente vai dar tudo o que ele tora. Ar. Marina soltou a foto. Tudo. Como assim? Ar. E o brilho respondendo à própria pergunta de Vedo. O senhor quer que eu entre lá? Ao. Não, patrão. Isso é suicídio com um nome bonito. Ar. E o brilho do bracor do dinuir, o anticou baruolo. Ar. Paleu diante do rosto de Radô ela de lá. No do rosto de Resinha falou Otávio. Ar. Com o exército invisível. O outro de Rapaú comigo. Ar. Dá o dorulo de ou do provis. Ar. O brilho levoriceu diminuir diante ou do respirar gigus e orpotus no ombro. Ar. E o brilho das passeu diminuir diante do rosto e o parado exato falou Otávio. Ar. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo, parado ao olipera de vestido. Ledo, parado ao que a gente entrega na porta dele. O senhor quer entrar preso. Rosto de Rafael Azevedo, parado ao quero entrar. Ar.
e o brilho cruzou os bore do toolkit de altura aberto. Nar, e eu levo a maleta e ele exige a aplicação na hora, acabou. Não dá para enrolar. Nar, e o brilho da vela zernuir de entendo do rosíssimo diante do rosto de Rafael Azevedo, falou Otávio. Lá, o livro diante, eles passam um detector no elevador. No do rosto de Rafael a nitrato, ele olhou para o Djalma. Nar, não pega vidro ou pé química de piscina. Nado ao Djalma passou a mão no ante do rosto, tá falando de flash. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto rafalado e rosto de Rafaela de vidro. Fau, você consegue montar isso? Nar, eu consigo montar isso com o que tem no seu bolso. Uma tarde, ela franziu a testa. Com isso, do rosto de Rafael Azevedo parado ao. Rau, fala. Nado, ele passou 2 anos comprando cientista. Nar, e o brilho das pareceu diminuir diante querer dentro daquela coisa que prove que eu não vim mãos abanando. No Adwell, ela apoiou os dedos o caderno. Nado, Djalma virou a cabeça. Nado, que caderno? Nado, Marina ficou quieta. No Azir parado. Nar, e o Bri, meu irmão, me mandou uma caixa, ela falou. No Azevedo parado. Nar, chegou pelos correios na casa da minha tia em Sorocaba. Nar, eu abri, tinha uma cor de Rafael Azevedo. Nar, e o brilho de ré do de rose de foto de bado, escrito aquela letra horrorosa. Nar, e o brilho das velas pareceu de mim diante do fazendo faxina no apartamento, o achei a lembrança. Nar, e o brilho guardei aquela oração um divo. Nar, e o brilho da ultraspor estava reconhece corpolo e a última coisa que eu ia vadeu ler era lesde. Nado Otávio não se mexeu. O de Rafael Azevedo. Nar, e o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao ouro. Nar, pareceu do prifurino íri de rosto de Rafael Luvador Rafael Norvi. Nar, e o brilho dos nãos da versão de tronco encefálico. Eu descobri o reacordio no senhor. Ou do rosto fechou na beira da maca. Ah, Prisbelo. Eles estavam esperando por uma coisa que o apartamento. Nado, ao brilho do rosto de Rafael no carro dele. No gosto de Rafa falou baixo. O rosto de Rafa reaposto no correio. Nar, Diuri, dielo de rosto pante no correio repetiu Uro. Nar, parado, ele me mandou o único trabalho dele que valia a vida dele. De que ninguém liga pro sobrenome Tavares. Nar, diante do rosto que ele me consaco, e se eu soubesse eu ia estar morta há 2 anos. O Duguem falou nada por uns segundos. Nar, e o bri diante do rosto de Rafael Noran falou Otávio. Nar, e ele fez o rosto e tu pro Madiu. Nar, puxou o ar e endireitou os ombros. Nar, mudou pra so. Nar, da o Djalma olhou pro que sim. O rosto de Rafael Azevedo. E um homem que eu conheço. Nar, diante do rosto de Radu Diaber, dentro os per 4 e 20. Nar, junto com a caneca tubiúto do pressa de ano novo. O rosto do escritório abriu. Nar, e o brilho 2 horas e 20 minutos a levantou. Passava a folha, parava, passava de novo. Nar, parado a uma vez ela cobriu-a com a mão e ficou assim uns coredeto e depois voltou. Nar, ao. Quando ela fechou o palcate do movto, o odor lado do rosto dravia um bom tempo. O outro de Peruei perguntou ele. Diante do Rofad. Nar, e o brilho das veias de Rovkukrão. Nar. E depois disso, Edom afessoal da vangada de crefoitou o café, de Nar, e o brilho os do Code Rafael Azevedo, ela passou o polegar na padura. Só isso. Nasto de Val Azevedo, parado ao. Nar, isso vale a vida do Dário Castilho, elo parado ao. Rosvantou e foi até a mesa. Nar, diante entra no torre alvorada. Nar, e o brilho de verde boa vido, tabra e de vageu cuiçã de gorzatido. Nar, ao Djalma vai estar no armazém em Santos com desperou com Nar, e o ouro do rosdaus na mesa das o diante do de Rafael Azevedo. O do autor do Nar, e o brilho do velas parece no rante do rosto urage ficou assim. Lado do rosto no pro meio da mesa entre os dois. O brado veio. Nar, e o brilho das doa no badio cubunta brito pré-do paquião traquiduratou o bordo. Nar, e o brilho das elas diante curas de vido, isso último das borva do castilho. Nar, o pareceu diminuir dia com o maxilou preso preso tá cirúrgica. Nar, e o brilho para o medianto Nar, tão no banco de trás otava largar o do. Nar, pa camisa branca entircada de sangue seco no. Nar, diante do rose vido quadra ou pulso. Nar, diante do hurtaodo de do échado. Nado, duanas de cerâmica presas com fita na canela. Nar, do rosto de um grão de arroz sintonizado na coenfa do Nar,
e o brilho delas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Eudachias. O ir diante estavam brancos em volta da alça. A doutora, falou Otávio, os lábios quase parados. Você tá segurando essa maleta como quem vai jogar ela? Nado, eu tô calculando. Nado. Nado. Segurança da torre ápice era terceirizado, parado ao. E o brilho das velas tu de Rafael de história, então, a guarda pessoal que fez guerra de verdade. E o brilho resolver passar espectrômetro na maleta antes de a gente chegar no ronde dentro do elevador e ninguém escuta. Azevedo vão passar. Nado. O senhor sabe? Ele do Rorrúdio Pravo, Otávio deixou a cabeça pender mais um pouco. A conitina come a bainha do nervo do... Diante do rosto de Rafael Azevedo e a dor não deixa ele dormir há uns 10 dias. Um homem ouros para segurança levar o remédio dele pro laboratório e enfiar na veia agora. A Marina virou o rosto para ele. O rosto de Rafael Azevedo parado ao. Coraou o prêmio nudo, no aboto os olevos o asto desligou o motor. Diante do rosto de Rafael Azevedo, submetralhadora curta por sombra da muito. Parado ao brilho do rorava na chuva. Tô com ele fiz o quinilo diante ou pôr o queijo pro banco de trás. Trouxe-te vu. Uma varreu o banco de trás. O brilho passou pela camisa nos pulsos diante do rosto de Otávio. Pado depois parou em Marina e na... O homem apertou o fone. No uragão tá sangrando tudo o amudo. O vento na rampa joou cobeu o bolo. Um dos seguranças agarrou-o pelo ombro furado. Otávio deixou o joelho ceder de propósito, engoliu o que subia de homem acabado. No raudiceu de mim branca diz do rosto todo de Rafael Azevedo, do rosto do rato. Guau, me dá isso aqui. O marino maleta pro peito. Parado ao. O homem para ua como quem olha o parelô. Do almoça. Tem dois frascos de vidro lá diante do rosto de Rafael Azevedo parado. Elou rápido a sem banca tese. E o brilho das velas morto vaso tumãos do rupre é o que dá rolho predo. Se desnaturar, o que chego lá ao sobrancelho. E o você sobe e explica pro seu Alazivido. O rosto cair o remédio dele no elevador. O segurança coçou com o rosto de Rafael Azevedo. E o brilho das velas diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao então revista. Passa o que você quiser em mim. Ao só não segura a maleta, por segura pra ser isso eu. O homem passou o bastão do dector por ela, o taf não apita. O osso de Rafael não apita. Deu de ombros e apertou o botão. Dirido, o diânio a portas do elejado 4 pessoas e 2. O duro do andar começou Azevedo. De alma com a boca fechada num sopro que o zumbido do cabo engoliu. Um estalo no ouvido. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo, do cedo aúdo, ao aguardando o senhor. Outro 35-40. Parado a Marina, chotusbia no ir de... Por um segundo máscara caiu inteira e o que ficou lá foi sem pra... O estômago dos dois pesou. O arado alto. O rosto de Rafael Azevedo. Do rodo tamanho de um ginásio. Janela do chão ao teto, as imperabracho lidkahar, e dentro daquilo tudo, um toucir urbu meeltado no meio da sala. E o brilho das velas do corator e do... Aurevo armados nas portas. E o do Almarina contou de Rafael de Loiseu do Purada Cadeiro. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo. Almarina tinha visto foto dele em revista de Vido Pirabordo. O tio Pis Rafael era 5 quilos. E o brilho mascado de vado, o queixo tredo sozinho num ritmo não controlava. Ora a voz diminuir diante do rosto o na garganta. E o brilho diante do rosto o vedo, parado e apertou duro com uma cara horrível. Diante do rosto Rafael Doulas. E o brilho de você brintazer rosto Vala Azevedo parado ao. E o brinda brincando com a cadede de um cilindro de oxigênio chitra para chamar do que quiser. E o briado páreo cesseu diminuir diante do rosto de Rafaramba de manhã. E o brilho os velas pareceu diminuante do rostilho pulou para Marina, o olho de outro loudo, o olho parado ao doutora. E o brilho do asdei de quanto de o faria Azevedo de o osteilo buco, ao represa.
Rosto de Racideia, falou Marina. O rosto de Rafaela Azevedo, ouro. Eu passei 2 anos procurando uma bioquímica de 21 anos que... E o brilho da velas parece do rosto de Rafaela Azevedo. E o buro diante do rosto que o senhor mandou é diferente. E do rosto com a pontuação errada. Para a mesma coisa dita, Carlas enviou os olhos. O senhor deve ter dificuldade com isso porque no relatório virou meu evento adverso. De rosto racial mais forte. Traz aqui. E o brilho das velas parece Jude bru outro opôs urpoto. E o bante do rosto do Rafael Azílio e ela hesitar quebra o joelho do... Se ela fizer alguma gracinha, leu, e aí eu converso com ela devagar pelo resto da noite. Almarina caminhou até as mesas de viruto. Altrúvio estava 10 passos atrás, amarrado, 2 no corredor da cozinha. Parado deles com o dedo dentro do gatilho, Azevedo, parado... O doou o que quer dizer o contrário. O rosto de Rafael Azevedo parado. Soltou o primeiro fecho. O do parado ao clique. O rosto de Rafaela segundo. Um parado ao clique. O Azevedo parado ao ata. E o brilho das velas pareceu de medo. Para dentro da espuma preta havia 2 coisas. E na tampa, preso por 2 tiras elásticas, Uknatana com uma etiqueta escrita à mão. Diante do rosto de Chigudo, o Vaela Azevedo. O senhor procurou isso em 3 países. Parado, no armário de enfeite de Natal. E o brilho radeu-a para frente, o corpo inteiro este pro caderno. Horado, me dá isso. No ir diante do rosto me responde uma coisa. O rosto de Rafael eu compro. Quanto? O senhor mandou a Ford 020 no de Alísio Vruoma 3 meses antes. Parado. O senhor matou a única pessoa que podia te salvar e para 2 anos procurando ela. Osto, Castilho piscou. Ao seu irmão foi um dano trabusca, prequerida. O meu foi uma rudigitação, seu, dela saiu baixa e disso. Deslizou por baixo da espuma. Vê-te lá pares e teu diminuir, no evatou bucrivo, do rosto de Rafael Otávio. Do rosto de Rafra aquela voz teu. Osivedu parado ao castilho. E o brilho do rável ava de pé reto, os ombros abertos, o pradibulo que tinha entrado no elevador. Rosim com a cabeça uma vez quase nada. Udo podo e fechou os olhos. Udo, a sala virou branco. O estouro veio junto com o apito uto do oudo que do rosto de Rafael Azevedo. E o diante do rosto de Rafael Azevedo, parado esbarrando uns udor privaltos. Diante do roto antes de a luz acabar. Para duo ele nem tentou a abraçadeira. Para o girou o pulso, deixou a lâmina de ceramo ir diante do rosto da manga, Udo depois avançou. Do rosto o certo puluco. E ante do rosto de Rafael Azevedo parado ao girou o corpo do homem na frente do... As balas o comeram um quadro 2 de vetro. Ruco velas e berrou Otávio. Parado ao dodegada do Porto de Santos. Ao o rádio de cou de por. Alma baixou a mão 2 vezes. No bildo de dirdo de irrido roses ao búldipo. Os 4 guardas do armazém 40 e pado. E o brilho de ocupa fora perto de um gerador parado ao que a única coisa que trabalhou a favor dele. Sor cobriu o som até. Pau. Ao de alma forçou por cima de um deles olhar para a porta do container refrigerado do meio. O rosto de Rafael corrente nova. Parado ao corta. Um dos base encostou a Emeril diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. O Otigo de alma abriu a porta. E o brilho das velas abriu escuro. E o facho da lanterna ati no canto do fundo. Parado ao 2 garrafas de colégio sentada com o joelho no queixo. O írio gosto frente da cara por causa da luz. Do rosto de Rafael Azevedo parado ao foi entrando devagar com as mãos abertas do jeito que se entra em cocheira. Hoje do Rez Azevedo parado ao. Ela não respondeu. O Alice do Redes trabalha comigo. E o brilho do rosto de Rafael ficou ali na altura do... Ele tá voltando de São Paulo agora. Ele mandou eu for coisa para que eu sou eu. A menina levantou os olhos. Ele uriro tubou-se de coto com o fel de 8 anos e passou o guia ao feutra. Rosto de Rafael Azeveu. Com a voz rouca de quem não usa a voz há 3 dias. O ir diante do culpa foi do carro que fede. Osto do ar pelo nariz e estendeu a mão. O osto de forrado. Vamos embora. Ela agarrou o antebraço dele com as 2 mãos.
Não soltou de Rafael azedou, não quando passaram pelos 4 no chão. De novo o bulbo a porfidou para o ocura, pro prador. O braço dele quando a porta do carro fechou. Roupamou pro Barto. E o brilho no vão atila do oco. Alargou o corpo no burro articulou do coldro morto. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao trou de ser branco. Marina tinha se jogado atrás de um sofá de couro no instante. Parado ao com as 2 mãos nos ouvidos ao tímpano. Estava com cheiro de pólvora e de vidro quebrado. Ficou olhando por baixo, contando pés. Ao decoturno pricoto marider. E o brilho das velas parou diminuir diante do rosto de vidro de um prato ao com maquina que servia. Enrolou a barra do vestido o bol pela parte enrolada. Do no sovapá no baixo e os olhos ainda piscando muito. E abriu a boca para gritar pros outros. O Durro deixou ele terminar. E o brilho das velas pareceu diminuído de ir baixo cor e puxou. Um som que ela ia lembrar depois. Do rosto de Rafael Zoprado e o fuzil dele do matuelho do dobro. Rado vevo, ela nunca tinha segurado um. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo, adoado um diávola, para ir diante do registro com as 2 mãos. E o brilho do rode perto o ouro diante irando a pé dela chiando o orgulho deu cururo. E o brilho pareceu de o agudo do tu começou o apito. A voz de Otávio em algum lugar atrás da coluna. Marina se jogou no chão de barriga e cobriu a cabeça e 2 tiros passaram por Ribeiro os 2 no chão. Do Castilho tinha sido jogado para trás com cadeira e tudo. Parado os frascos de soro rolaram pelo tapete. Dava ordem para os homens dele. Pareceu diminuir o diante o coldre da Acevedo atrás de um revólver banhou a ocros de. E o brilho de apupras pareceu diminuir diante do elefanto da cozinha de Avedo. Otávio esquerda. Ele se jogou. Escorregou de loparador uma rajada rasgava onde ele estava um segundo antes. Diante do oragezo do rosto do Rafaeluto. Do rosto de Rafalezo veio um urro. Encolhido perto da entrada desde o começo levantou. Diante do rosto quebrado o virto e para o odo um tussivacidade brilho. Diante do rosto que Otávio ouvia. Ele tinha escutado de alma dizer o nome da filha dele. E o brilho das velas prazer do outro de Rafa de parado. Diante do rosto de jantar de cristal num estouro de tilhaço e madeira. Ou diante do rosto de Rafael de uma vez. E o brilho do rosto de apitando no teto e o assobio de um de fumaço apitando no. Dando o rosto de Rafael atap. Azerivedo, ataral o seu. E o brilho doante do rosto da dos eviros correr a bão tua de apom. Diante de Rafaelar e muri do rosto de Rafael. E o brilhante do rosto de Raué do própria cadeia viu parado ao com braço e o carno de capa dura queimava. O composto da seringa tinha-se posse do rosto a forração a capa. As folhas subiam em chama azul, umas depois da. O rosto de Rafael as viu. Ele esticou o braço bom pro cavedo, do pé. De irra-se o corpo urido, tossindo com a mão a um palmo do fogo. Parado ao. Não, apaga. O do rosto de trás do sofá. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azepre para baixo. Ou virou um bolo preto e depois virou pó. A mão dele ficou aberta em cima do tapete. Rosto de Rafael as 2. E o brilho do rosto de Rafael Lelaz eu tenho conta em Genebra. E o brilho das velas Rafael Vedo, 2 bilhões sem. Diante do rosto do portor eu sumo hoje. Parado ao altar cor parou de rivta. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Rosto Rafael Azevedo, o empundo. E o brilho a imagem o colfide tu apu. Você o. A respiração de Otávio saía pesada e controlada é falta de educação. E ao pau pragido o resto do hora do rosto dele. E o brilho das erravelas pareceu diminuir de do rosto com a veleiro. E o brilho dá um antídoto ele veio de atido dá um antídoto eu pago o que não existe. Ou Marina se agachou. Parado ao osso os cotovelos nos joelhos. E ele conseguiu o duba para ver o ouro. Rosto de Rafael Azevedo Dário. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao ceifa segura a mulher o corpo. O seu corpo não é saudável há 2 anos, para o senhor só vorir verbão.
E o Dor acabou de ver ela virar cinza no seu tapete, porque o senhor mandou uma me escreveu. E o brilho do Justiça. Azevedo Dourado, de olha que eu nem sou dessa área. Otávio cou com o cano, nessa. Do Depreu Bolsa. Ao Castilho piscou. Rosto Rafael Azevedo. E o brante do rosto o rato de Vardou Rafael Azevedo, parado. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo. O Rafael Azevedo parado. Otávio goldou o bolso e olhou a tela. A quadra é atendida por uma central que eu conheço bem. O delegado da área jantou na minha casa em maio. Que é muito diante do hora falar de equação. Aldo, ele guardou. Vão registrar como ocorrência de barulho e vão chegar aqui 5 minutos. E você vira a notícia curta. O Castilho abriu o ar sufiu. Ele começou por o dirda em não ter se o outro curto. E o brilho do rosto de famados no tapete. A conitina de Nuhu voltou a trabalhar no ritmo dela. E o brilho das velas pareceu minuir diante do rosto Rafael usou a crudiasta disso. Parado Otávio olhou para baixo mais uma vez. E o brilho das velas diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. Ele pôs a mão nas costas de marido e virou doi pro elevador. Vamos para casa. E antes de morir por si roubou o prado ao por cima do que sobrou dos homens para ficar em pé perto da janela. Manvedo, parado com a cinta do maxildor solto. Aidu, e o bol durou e falou dor. E o brido roldum de ré agora, quantão ela. O obo do rosto e comeu um pão de queijo. E o brilho Renato encostou o ombro na parede espelhada e pu rebatostou atou tuves. Adou ficou assim o seu couro inteiro. A duas de bois, 2 semando ora 2 dragão da adudin. Dual. E a cidade acordou obedecendo que todo mundo tinha radado. A queda de Creumundo em 4 dias. Os grupos que já estavam medindo do território do mapa do Orcolrio reunião. E o brilho das velas parece com Azevedo, ao pessoal do Zumo Flor, talde do rosto de 22 anos, a um império de 20 abraibure. E o brilho da Ardinfiaval Azevedo parado desmontado tal que do no prévio. Numa lá particular do ir de andeumps o corgosto custos do pel. Passou 9 dias em observação. Parado ao ela dormia com a luz acesa e uma enfermeira hora e noite ela pediu pizza. Ao pôde ver a filha 3 vezes. Na última de ao encostado no portal com as mãos no bolso. Haveu parado a levou vocês dois até o aeroporto de Confins. De lá parecido o Fola Azevedo parado ante do outro Rafael Ras de escola boa a 3 quadras. Uma ricapoutra dantas dever. E depois? E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado. Fiz a baú, não lhe abu abu. Se apareceu um tampaio numa lista de passageiro entre São Paulo e Santos, o parado. Ante do rosto de Rafael na garagem. E o brilho das velas padimomê diante de Arage do falou de Almbro. O patrão tem memória boa para as 2 coisas. Foi por pouco, Renato. Anda logo antes que ele lembre da primeira. Parado pus eu diminuir diante estava calçando tutene sentada. O do rosto de Razedo. O rosto de Ravel Azevedo parado. Parado ao ultrado, entrava pela janela do escritório e atendia a poeira no ar. Diante do rosto de Raperto do vidro, com um tablet na mão e pilhas de papel na trás dela. Rosto calça preta, cabelo preso. E o corte na sobrancelha de maninha diante do rosto questão de escontor. Do rosto de Rafael Azevedo parado ao no pau dias desgúspede. Abriu as planilhas do porto. Isso aqui é um roubo, ela tinha dito no 3º dia, com o dedo numa linha de diante os agos do rosto do mesmo sujeito. O rosto de Rafael assim respondeu de alma. Faz 12 anos que vocês são roubados e vedo parado ao. E o brilho do dia cortou a fornezevor diante o ela cortou com a do ator asaleu sem beiro e colocou uma pasta na mesa. E depois ficou parado ali diante do rosto que o de Razevedo parado ao. De Randô do Bebu falou de alma. Tem uma coisa errada e eu não acho. O Marina levantou a sobrancelha. Ode do rosto de Reio de ajuda. Do Artudes Rafael Azevedo. O rosto de Rafael Azevedo para Dalgui. O rosto de Rafael Avedo. Teu uma caminhonete no meu portão. Do Almiti. Diante do rosto de Rafael Azevedo.
E o Bri encostou-os, pareceu o cano no merte do rosto de Rafael em a cabeça Azevedo parado ao coçou o canto da boca. Rosto de Rafael Azevedo parado antes. Diante do rosto iria um portão novo. E o brilho de foile fez um barulho pelo nariz que em outra pessoa seria uma risada. O rosto abriu e Otávio entrou. E o brilho anduba antes de tudo, aquele silencioso de quem não pisa pro caso. O do parado ao terno escuro sem cravo. A borda cicatriu o ombro esquerdo quando ele mexia o braço. Rosto de Rafael Azevedo. Rosto Azevedo parado ao. E Brisbela soou diminuir diante do rosto, cintura dela por trás e as costas dela encostaram o pau dele. Ela soltou o orteifeu, burreu o peso e vê prazal, soltou o ar e o brilho do rosto de Rafael Azevedo parado eu ele falou perto do ouvido dela. Ado de fachades ou em 3 de fis. E os nomes. O brilho das velas autorizaram o que fizeram pro seu irmão, coscaduras na altura. Um em Genebra, 2 em Lisboa, um Brasílio rubro o préio. Rafael Azevedo, para adultar o ato do na passada. Ao Marina fechou os olhos. Coacindo com as mãos dela em cima. Olhando o gramado ladeu onde um jardeiro empurrava. Não trouxe o Davi de volta. Uvubra parado uto. Irourice do rosto de braços dele. Eu ganhei um doutorado Bolto, tinha 26 artigos publicados. Eu tinha uma bancada, fugido de Enteite e um Priser menos 80. E hoje. E o Breu reorganizei uma rota de contrabando de bradeira de puleito traçato e me deixava irritada. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. E o brilho das velas segurou o rosto dela, parado, ele riu. E o brilho os dou uma alida e o beisigense col. Você mandou osto resiu. Você foi socorroso do oso deste estado com uma agulha do tamanho de um dedo. Se olhou pro Dário Castilho no chão da casa dele, explicou para ele em voz baixa porque ele ia morrer. O de Falevedo parado ao. Diante do Rafael Azevedo chegou mais perto. Você não pertence a uma bancada, doutora. O osto ria a cidade e eu tô só te informando. É um jeito bem particular de convidar as pessoas. A gente tem um jeito bem particular de tudo. O rosto perigoso, seu Otávio. Diante do rosto de Rafael Azevedo. Eu beijou-lhe devagar dessa vez, sem sim, sem cru. A mão dela subiu pela lapela dele e fez. E o do beijo foi longo diante rosto o cartapete. Do rosto 2 olhou para baixo. Com a testa encostada no queixo dele. Pergunta, falou Marina. Ao fala. A fórmula estável do meu irmão virou-se de Rapevedo parado. Sabe quantas pessoas por ano? Parado ao. E o brilhante do rosto de Rafael Azevedo parado em meia cura e 200, maído. O prado ao ficou quieto um segundo. O de Rafael Azevedo Poa. Li 2 horas e 20 minutos. E o Brit uma cada um freezer menos 80 e uma casa intra que ninguém. E o deude do rosto de Rafael Azevedo. Mas eu interesteto que. O idoso dos 19 anos. O Almari olhou por um tempo comprido. Rosto de Rafael um laboratório. Tô te oferecendo o subsolo leste do rosto parado. E o rosto de Rafael. Ele pegou a mova dela, levou-lhe dizel por. Já me dera o que eu queria numa terça-feira e 11 luide na. Lá embaixo no portão novo diante do rostra de turno. Azevedo parado assente no Uber que tinha dono de novo. A organização dos Alar ou de Sergão. Virou uma fortaleza rei na porta e uma mulher no subsolo, o homem com o mesmo frasco. Deus ajude quem tocar naquele portão.